eu lembro de um tio meu que falou assim, olha, você tem que lembrar do que você pode gostar como profissão e o que sempre vai poder ser uma curiosidade de sua vida. Tem uma diferença, ele quis te dizer assim, tem diferença. Tipo, você sempre gostou, sim, você sempre gostou de insetos, você era uma criança. Uhum. Repara como que você tá levando a decisão, né? E aí nessa reflexão veio a ideia da medicina. E aí a medicina, poxa, ela junta tudo isso que eu gosto e ela traz muita coisa nova, que aí eu fui descobrir depois na faculdade. Então eu chegava, tinha aquelas perguntas, nossa, por que que você escolheu fazer medicina? Por que que você escolheu fazer medicina? Aí ele falava, porque gostava de bicho. Aí eu falei, gente, eu acho super legal isso aqui é super legal, não é suficiente essa resposta? Eu quero estudar isso aqui é muito legal. É muito, muito legal estudar o corpo humano, a química, nossa, gente. Entender quem eu sou. Ah, é deslumbrante. E aí eu entrei, aí eu cheguei lá, tava lá, e eu lembro que falaram, minha tia, tinha uma tia que era médica, hoje ela já faleceu, e ela dizia que da cabeça para do pescoço para cima, a medicina tinha evoluído muito pouco. É verdade. Tipo, a medicina ficava parada do pescoço para baixo, a gente conhece muita sabe coisa. Sabe ela, né? Né? Do pescoço para cima a gente não sabe tanto. Eu falei, eu quero ir do pescoço para cima. Então é do pescoço para cima que eu vou. Comando mestre, né? Ai, eu quero saber aquela coisa. Aonde o povo não tá indo, eu tô você indo. Você vai. Aonde eu vou, ninguém tá entendendo. Aí eu cheguei achando, tipo, na minha cabeça, eu falei, eu vou ser neurologista. Neurologista, eu entrei também. A gente nisso. Entra, né? Isso. Neurologista, vamos ser neurologista, porque eu quero entender a mente humana, vou ser neurologista. Aí quando eu fui estudar neurologia, eu falei, gente, mas isso aqui eu... não tá tão legal quanto eu achei que seria. Não tá, tem aquela coisa dos nervos, a gente parece um boneco de ventríloco. Ventríloco, assim. Né? Assim que a neurologia ela vai nesse caminho, assim, eu fiquei, mas não é exatamente isso. Só que eu não tinha... É legal, mas não é... É bacana. Não é só isso. É, mas eu quero mais. Não é onde eu tava indo. Aí, dentro da minha faculdade, não tinha cadeira de psiquiatria forte. Então, praticamente, não tinha psiquiatria. Uhum. Então, eu não tinha essa referência. Aí eu tive que ir atrás de ir na enfermagem pra poder estagiar. Eu sempre fui muito... No fim das contas, eu acabei fazendo muito mais amigos fora da faculdade, assim, no bloco das humanas e das outras áreas do que dentro da medicina. E aí dentro da... Quando eu fui estagiar em saúde mental, aí acabou. Aí, assim, ali no terceiro ano de faculdade, acabou. Eu falei, gente... É por aqui. É isso, eu me encontrei. Então, é isso que eu tava buscando. E não é... Hoje em dia, vai nas faculdades, psiquiatria tá, assim, no hype do mainstream. Todo mundo quer ser psiquiatra. Parece que... Gente, parece que a gente é dermatologista. Eu me sinto lisonjeado. Eu me sinto lisonjeado. Mas, assim, na minha época, não era assim. Na minha, menos ainda, Manuel. Na minha, menos ainda. Bote quase 30 anos. O pessoal tinha gente de doido e esquisito. Né? Totalmente. É. Não, quando eu fui fazer psiquiatria, eu gostava muito de clínica geral. E aí eu era uma das primeiras alunas de clínica. E o meu professor de clínica, era um grande clínico, me chamou para dar plantão em emergência, onde ele era diretor do hospital. E aí eu falei, eu vou. Aí fui, primeiro plantão, aquelas coisas, fiz tudo, aprendi tudo ali. Aí quando chegou na renovação, eu falei assim... Olha, Silvio, eu gostei demais, te agradeço demais. Eu sei funcionar, eu sei fazer isso, emergência, foi ótimo. Mas eu tô indo, porque eu vou fazer psiquiatria. Ele olhou para mim pálido e falou assim, tanta inteligência desperdiçada. Eu falei, vamos fazer o seguinte, você gosta do meu trabalho, não gosta? Claro, por isso que eu queria ficar aqui. Você tá fazendo uma burrice. Eu tô numa fase de fazer burrice. Se eu for, né, porque eu vou estagiar com um psiquiatra, que me chamou também. Se eu for não gostar, eu sei pra onde voltar, a não ser que você seja rancoroso. Ele, não. Ótima intervenção, foi de uma habilidade. Não, Piazinha, as portas estão abertas. Cara, eu fui, comecei a trabalhar com outro professor, que era o Oswaldo Said, nunca mais deixei de trabalhar. Então, comecei a trabalhar no terceiro ano, literalmente. Que legal. Direto, atendendo já, né? E a gente... Passando visita em hospital. E como é uma coisa que ninguém quer atender em psiquiatria, todo mundo fala assim, ai, tem um problema aqui. Exatamente. Chama ali o Manuel. Exatamente. Chama ali, devia ter acontecido isso. É. Chama a Ana que ela gosta desse pronto negócio. Pronto-socorro, quinto ano. Quando chegava, delirium tremens, não sei o que lá. E eu peguei professores na psiquiatria da UERJ. Tinha a ala do pessoal mais psicanálise radical, que não sabia ver um exame. E tinham professores da nova área, nova...
etapa, Nova era, era Nova ali, uhum. tinha o Oswaldo Said, tinha o Gerson Lax, que aí já me ensinavam, tipo assim, olha, é ciência. É isso. É isso, isso, isso. Então, no pronto-socorro, era muito fácil pra mim. Quando as pessoas... Eu ia lá, a pessoa, o que, que você fez? Conversou? Falei, meu, mas não posso conversar com delirium tremens, né? Olha pra minha cara. A pessoa está se batendo toda, porque tem insetos e cobras no seu corpo, que é o do álcool. Sim. Eu não vou conversar, eu vou medicar, né, gente? Pelo amor de Deus. Ah... Tá, mas isso não é mental? Então tem uma lógica isso que vocês estão fazendo. Exatamente, como se a gente tivesse o psiquismo e fosse o espírito, né? Que a gente tratava o espírito, não sei o que, que eles pensavam. E graças a Deus, assim, segui, voltei pro... anos depois, pro Silvio, agradecendo, ele falou, eu perdi, eu sei que eu perdi você pra psiquiatria, mas tá bom, tá bom. E a psiquiatria ganhou, né? A psiquiatria ganha quando a gente consegue se encontrar nela, exatamente. Né?